Bom dia! Mais um dia da nossa viagem. Hoje nós estamos saindo aqui de São José, bem pertinho aqui de Florianópolis, a uns 10, 15 minutinhos de carro. O motoca tá ali atrás. Vou partir lá para a Serra do Rio do Raso, galera. Hoje, finalmente, Deus nos abençoe, Deus nos proteja aí nessa viagem de 208 quilômetros, se eu não me engano, até chegarmos a Lauro Milha, né, lá na Serra do Rio do Raso. Estamos aqui em São José, coladinho com Florianópolis. E aí vamos partir para lá nesse rolezinho. É o nosso destino final, né? Vamos aqui na casa da minha prima, que é logo ali embaixo ali. E aí, acordei agora 6 e pouca. Deve ser, são o quê? 7:30 agora. Eu creio que dentro de 3 horas eu chego lá, beleza? Vai me acompanhando aí nesse rolezinho, nessa pequena viagem entre Florianópolis, aliás, São José e Serra do Rio do Raso, em Lauro Miller, beleza? Vamos nessa então, hein? Me acompanha aí, já vai deixando o seu joinha. Se você não é inscrito no canal, aproveite e se inscreva agora e ative também o sininho das notificações aí. Vamos nessa! Lucinei Motovlog direto de Três Rios, aqui no sul do país, galera. Vamos lá! Muito bem, demos uma paradinha aqui, nosso primeiro pedágio ali atrás, ó. E aí nós estamos apenas no começo da nossa viagem, BR-101S, ou seja, BR-101 destino sul. Ainda vamos passar aqui em várias cidades, ó. Garopaba, eu creio que a gente esteja bem pertinho. Aí depois vem... vamos passar perto de Laguna. Quanto de moto lá é top. E aí vamos pra direita aqui, com destino a Lauro Milha. Vamos passar em Gravatal, Orleans. Ah, que legal, Orleans. Beleza? E vamos nós. Confira aí mais um trechinho da nossa viagem, do nosso passeio aqui. Esse dia maravilhoso, ensolarado, graças a Deus. Trouxe aqui o meu macacão de chuva, mas tomara a Deus que eu não precise. Chegando lá, espero que esteja tempo bom também, pra gente conseguir tirar boas imagens, boas fotos e vídeos do nosso passeio a Lauro Miller, lá na Serra do Rio do Rastro. Beleza, moçada? Vamos nós aí, ó. E a Serra do Rio do Rastro nos espera. Eu e a Teneré estamos chegando. Thank you.
E vamos passar agora por um túnel, hein? Vamos lá, galera. Mais um trechinho aqui da BR-101 com destino a Lauro Miller, passando por Laguna, aqui no sul do país. Estamos passando em um túnel aqui no sul do Brasil. Bem estruturado, gostei. Eita, nós. Deixa o seu like no vídeo. Se você não é inscrito, se inscreva aí, galera. Do Cine Motovlog, pra você conhecer aí o Brasilzão. E quem sabe, né, até o exterior. Já estamos pensando, hein. A viagem foi muito longa, é muito cansativa, mas vale a pena cada quilômetro rodado, viu? Porque é muito lindo esse Brasil. E aí a gente vai encontrando com pessoas maravilhosas no caminho também, bate aquele papo, conhece o povo brasileiro, né? Muito bom, muito bom. Muito bem, galera, estamos passando aqui dentro de, deve ser um bairro, né, de Tubarão. Aí eu parei ali numa casinha ali, uma senhorinha me informou uma coisa que me deixou muito preocupado. Poxa vida, eu vou estar caindo uma pedra lá, está sendo escorada, e tinham travado, né, o pessoal de passar pela Serra do Rio do Rastro. Poxa vida. Vamos ver. Vamos ver se já está liberado ou não. Tomara que sim, né? Imagina percorrer 1.340 km para chegar aqui e não ter acesso, né, à Serra do Rio do Rastro por causa do rompimento de uma pedra lá. Está caindo uma baita de uma pedra lá. Ah, mas vamos ver. Vamos ver se a gente consegue chegar lá, né? Poxa vida. Aqui no GPS está dizendo que estamos a 64 quilômetros do nosso destino final. Essa aqui é a Rua João Pinho. Rua João Pinho. E aí nós estamos avistando aí as montanhas do sul do país. Eita, coisa boa! Maravilha, maravilha! Passando um riozinho aqui. Vamos nós nesse rolê. Se não der, não deu. Fazer o quê? Vou ficar triste. Mas vou voltar numa outra oportunidade, ou então ficar aguardando que liberem para eu poder visitar lá. Vamos nessa. Vamos nessa, vamos ver se a gente dá sorte. Tubarão, sul do Brasil, pertencendo aí a Santa Catarina. Para dar uma paradinha aqui, estamos em Pedras Grandes, Santa Catarina. Nosso destino fica para lá. Serra do Rio do Rastro já está bem pertinho. Faltam aí questão de acho que 50 quilômetros ou um pouco menos
Beleza? Saímos de Florianópolis bem cedo, 7 horas da manhã, 7 e pouco. Cedo assim em termos, né? Percorrendo aqui até a Serra do Rio do Rastro, 203 quilômetros. Beleza? Me segue aí, que a gente chega lá. Tomara, né? Porque, segundo algumas informações de moradores aí pra baixo, tá interditada a Serra do Rio do Rastro. Mas vamos ver se a gente tem sorte. Já desobstruíram a passagem lá, né? Por causa da pedra que estava caindo. E aí vamos nesse passeio maravilhoso, galera. Bom demais! Obrigado você que está assistindo aí aos vídeos, né, dessa série. Estamos aqui em Pedras Grandes. As montanhas ao fundo, coisa linda, né? Olha lá, o Pedrão lá atrás. Valeu, tamo junto. Muito bem, galera! Finalmente chegamos aqui no início do nosso destino final. Estamos subindo, já iniciando aí a subida da Serra do Rio do Rastro. Aqui em Lauro Miller, em Santa Catarina, tô eu e a Teneré, 250, muito bem, né? Depois aí de 1.387 quilômetros percorridos até chegarmos aqui em Santa Catarina, aqui em Lauro Miller. E vamos nós subindo a Serra do Rio do Rastro. Uhul! Muito legal! A realização de um sonho será pela metade, infelizmente. Galera. Eu fiquei muito chateado, né, quando eu recebi a informação de que não poderia subir a Serra do Rio do Rastro. Essa serra está interditada devido a uma pedra que está no caminho, né? Olha só, que beleza. E aí, infelizmente, a gente não vai subir até o mirante. Muito provavelmente, né? Quem sabe a gente dá uma sorte, libera pra gente. Enfim. Vamos ver, né, se a gente consegue alguma coisa. Mas se não der, a gente sobe até onde der. Vou filmando pra vocês aí, beleza? Daqui a pouco eu volto. Vou cortar aqui. Estamos subindo a Serra do Rio do Rastro. Vamos lá. Aí, ó, estamos avistando aí as belíssimas montanhas. Vamos continuando. Até onde der a gente vai filmando, vai registrando para vocês aí nessa grande realização de um sonho. A princípio eu tava meio com medo, né? Nunca tinha. Caramba, aqui, ó, que serra top. Eu tava com medo, né? Ah, vou andar 1.300 e tantos quilômetros, nunca tinha percorrido tanto assim. Aí fui andando. Primeiro dia foi uma beleza. Andei 800 quilômetros, não sei. Fiquei o dia inteiro em cima da moto, circulando e metendo o pau na máquina. Aí no segundo dia eu já cheguei em Florianópolis, Santa Catarina. Fiquei na casa da minha prima. Terceiro dia a gente foi dar um rolezinho pela cidade. Fiz altas filmagens, que tá aí pra vocês, né? Vocês puderam assistir aí. E aí deu uma descansada legal. E hoje tô aqui, galera. Quarta-feira. Saí no domingo, hoje é quarta-feira. Estamos aqui já na ponta, né? No começo da subida aqui da Serra do Rio do Rastro. Eu não sei aonde que eles estão interditando, entendeu? Por isso que eu estou filmando aqui. Infelizmente, eu acho que está impossibilitado a gente ir lá na serra, lá em cima mesmo. Mas acho que sábado vai estar liberado. Se eu ficar aqui até sábado, eu volto aqui.
Eu quero filmar lá no mirante da Serra do Rio do Rastro. É, realmente, não dá pra correr aqui não, hein? Serra do Rio do Rastro, caramba! Não acredito que eu tô aqui. Obrigado, Senhor, por me dar essa oportunidade. Ó, tem que parar. Vamos percorrendo, vamos percorrendo. É, realmente está interditado, porque não tem movimento nenhum de veículo aqui. Nenhum. Só tô eu subindo a serra. Carro, caminhão, cadê? Não tem. Não tem. Que pena, né? Lá de Florianópolis até aqui, na cidade, é São José, né? Cidade vizinha lá. Foram 203 quilômetros, eu acho, 204, para chegar até aqui. Para ser informado, né, que está interditado. Mas fazer o quê? Vamos curtir o que a gente pode. Ó, que top, hein, galera? Muito lindo, muito lindo. A serra só minha! Muito legal. Até aqui não teve nenhum carro subindo nem descendo, hein? E aqui que eu acho que é a interdição. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai.